Seguinte, galera, vou continuar aqui falando um pouco a respeito da nossa querida, não tão querida assim Vaza Jato. Eu queria pontuar algumas coisas, que é essa insistência da Globo de dizer que foi hackers que é, roubaram o conteúdo do, da conversa lá dos promotores com o Moro. O Intercept não disse em nenhum momento que foram hackers. Quem está falando que foi hacker é o Ministério Público e a Globo e alguns veículos de mídia, principalmente a Jovem Pan. Na, fora da, da, da mídia é, sem ser a Globo, a Jovem Pan. Primeiro, eles têm que provar. Porque se você faz uma afirmação, você tem que provar. Até agora eu não vi nenhuma prova que foram hackers. Beleza? Então se a Globo está insistindo tanto assim que foi hackers, que a Globo apresente um, um, né, uma prova que foi um hacker. Ponto final. O Intercept, o Intercept não, desculpa. O, o Telegram já lançou uma nota falando que eles não foram hackeados. E o Intercept em nenhum momento falou que foi hacker. Então a Globo tirou da bunda essa, for, essa informação. Beleza? Voltando aqui também, eu quero fazer um outro ponto que é a comparação entre o Intercept e o Moro. Né, falando, ah, os dois vazaram o áudio, o Moro vazou o áudio do, do Lula, e o Intercept vazou as conversas do, do promotor com dos promotores com o Sérgio Moro. O que é errado, beleza? Se nós fosse fazer essa analogia, o Moro, ele seria o equivalente aos hackers, beleza? Por quê? Quem captou o áudio, quem gravou, quem... Gravou o áudio depois do Lula numa época, num período onde não poderia estar sendo gravado. Foi o Moro e a Força-Tarefa da Lava Jato. Então eles captaram o áudio ilícito e eles divulgaram, passaram esse áudio ilícito para as mídias. Abriram, né? Deixaram vazar. No caso dos agentes hackeados, tá? É, eles quem foi um, um agente externo. A, o Intercept apenas divulgou esses documentos que foram captados por terceiros. Compreende a diferença? Então, o Moro captou, o Moro passou para as mídias. O, uma pessoa, um terceiro, captou as conversas, passou para o Intercept e aí o Intercept lançou. Então, se nós formos comparar, o Intercept seria mais ou menos comparado com a grande mídia que divulgou os áudios do Lula naquela época. Beleza? E agora eu vou trazer a minha humilde opinião a respeito de quem vazou esses áudios tá, do, do Moro. Na minha humilde opinião, foi um agente interno, foi alguém do Ministério Público que estava descontente com os andamentos da Lava Jato que teve acesso a esses documentos e vazou. Algo muito parecido com o caso do Snowden. Foi isso: o Snowden ele era um agente da CIA, né, de uma agência da CIA. E ele viu aquilo lá, achou um absurdo e falou, mano, toma aí e entregou para o Green e eles conseguiram trazer, desbaratar um esquema de vigilância, né, de espionagem mundial que o governo estadunidense estava fazendo. Algo muito parecido, na minha humilde opinião, aconteceu aqui no Brasil. Alguém de dentro do Ministério Público viu toda aquela patifaria, achou um absurdo e levou para o Intercept. Foi isso que aconteceu. Beleza, galera? Valeu, até a próxima. Se Deus quiser, estarei aqui. Hashtag perder